Fala, galera! Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo aqui no canal Esse Mário Comigo, João Francisco. Galera, devido aí o grande sucesso das miniaturas no canal, então resolvi trazer mais uma miniatura, galera. E a miniatura de hoje vai ser esta aqui. Veja que lindo! É um Peugeotzinho 307. Eu quero agradecer bastante aí pelos comentários, pelo compartilhamento, pela inscrição de todo mundo que está fazendo. E eu estou gostando muito desse vídeo, então eu resolvi trazer aqui um Peugeot 307. E a galera, muita galera aí comentando, né, pelo modo que eu estou trazendo essas miniaturas aqui, que eu venho mostrar elas, não falo sobre elas. Então vou continuar do jeito que a galera está gostando. Se alguém aí quiser que eu mostre de modo diferente, só correr nos comentários e deixar. Então apresentando aqui, galera, ó, como nos outros vídeos. A réplica tá vindo aqui, é fiel. Eu tô amando demais. Uma diferença dessa aqui para as outras que eu já trouxe aqui é já de cara o retrovisor. Ele tem um retrovisor dos dois lados, que é um carro mais moderno. Porém, ele não tem aqui o espelho, não tem nada que reflete. Como vocês podem observar, nos outros carrinhos tinha. Mas de restante, ó. É bem fiel mesmo a lanterna traseira. Ele tem aqui outra lanterninha que forma o triângulo aqui, ó. Tem o nome do carro, ó. Tem a marca do carro, ó. Tem o até o escudo aí, que é tipo um leão. Eu nunca identifiquei que bicho é esse. O local da placa certinho. Dá para ver muito bem aqui também o puxador da porta. E esse aqui abre, galera, ó. As portas também, super bonito. A dianteira, ó, o farol é original, dá para perceber, ó. Ele traz um farol multifocal. Então o carro é muito idêntico, é uma escala real mesmo. Essa escala aqui é 1x48, tá? E vocês, galera, deixa aí os comentários de qual carro que é que eu trago. Se quer que eu conte a história. No caso desse Peugeot aqui, contando a história dele rapidinho, ele surgiu na França, né? Em exatamente 26 de abril de 2001. E ele foi lançado com um visual misto, tipo um hatchback, né? E era equipado com motor 1.4 ou 2.0. Só vinha essas duas versões do motor, 1.4 ou 1.0. Isso lá na França, viu, galera? Além da versão hatchback, a outra versão foi de carroceria. Ele veio como um facelift. E em 2018 saiu de linha. E foi substituído pelo Peugeot 308. E aqui no Brasil, ele chegou por volta aí do ano de 2002. E foi importado da França. Inicialmente com motor 1.6, 16 válvulas, de 110 cavalos. Na versão Soleil e Rally. E no final do mesmo ano ele começou a ser importado nas versões Passion e Rally, com o motor 2.0 e 16 válvulas, de 143 cavalos. Já ficou mais forte, mais robusto, né? Mais potente. E ainda produzido na França em 2004, com a produção na Argentina. Sua importação passou a vir do país vizinho. Como ele passou a ser fabricado na Argentina, então ficou muito mais perto vindo da Argentina do que vindo da França, muito mais rápido. Comprei um carro, é bem mais rápido vindo da Argentina do que ser importado da França. Pois é, galera, essas aí foram as curiosidades do carro, né? Deixar aqui para vocês. Eu estou gostando muito porque é um carro muito bonito, é um replica muito fiel mesmo, uns carros lindos. E trazendo a vida pro carro aqui de novo, né? Porque esse carro já é um carro fora de linha. Tem muito rodando aí pela cidade, grandes cidades. E como eu falei nos outros vídeos, galera, deixe seu comentário aí se você já teve, se você tem, se você conhece alguém que tem, se você tem uma história desse carro. Deixe os comentários aí pra galera saber, pra comentar, né? É muito interessante aqui no vídeo, aqui no canal. Já que vocês estão se inscrevendo aí no vídeo da miniatura. Estão compartilhando o vídeo. Então deixa a história aí e vamos interagindo aqui. Vamos fazer um fórum no canal aqui sobre as miniaturas que eu estou trazendo.
Aquele que vai ficar muito interessante, cada um contar a sua história dos carros que eu estou trazendo aqui. E outra, galera, o próximo vídeo, deixa sugestão de qual carro você quer que eu traga aqui, tá? Eu estou trazendo uns carros. Eu comecei trazendo carro antigo. Estou trazendo esse aqui que é o mais moderno, né? Esse aqui é 2001. Eu cheguei a trazer o carro aqui de 73, bem velho. E que tal trazer um carro mais moderno aí? 2017, 2018, 2020, hein? Um carro mais chique. Deixa aí, galera, os comentários, deixa a ideia aí. E os vídeos aqui é curto. Dependendo dos seus comentários, eu vou trazer as miniaturas de volta. Vou trazendo aqui os vídeos de novo. Como sempre, o intuito do vídeo é mostrar a miniatura, é mostrar aqui a compactação do carro. Como eu já falei, parece que assim, ao fabricar esses carros aqui, ele pegou um carro real, o cara inventou a marca, colocou ele dentro, igual naqueles filmes. Deixa aí aqueles raizinhos. E pá, o carro ficou desse tamanhozinho. E eu vou ficando por aqui, galera. Eu agradeço a todos aí. Eu tô na reta final não, né? Eu estou aí na reta de bater a meta aqui do canal, 5 mil inscritos. Então eu conto com a sua colaboração, conto com a sua inscrição, conto com os seus comentários. Eu conto com o seu like, muito importante para saber se você está gostando do vídeo. E eu vou ficando por aqui com a minha réplica da Peugeot 307. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e eu espero vocês no próximo vídeo. Corra, corra rapidinho nos comentários, vai comentando, vai dando like para que eu possa saber que vocês estão gostando e ver qual o próximo carro que eu trago aqui no canal. Então, deixe sugestão do vídeo, eu vou ficando por aqui e fui!